Vou poder comer maionese sem culpa? E a resposta é sim. Fala pessoal, tudo certo? Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos hoje com essa maionese proteica. Comecei ali colocando 3 ovos no copinho do mixer e aqui iogurte dessorado. Eu deixei de um dia para o outro na geladeira, separou todo o soro, ficou só iogurte. Uma colher bem cheia de mostarda amarela, manjericão e salsa. Usei tempero seco porque é só o que eu tinha em casa, se estiver fresco melhor. Bate tudo no mixer e tá pronto. Sal, pimenta e sim, só isso. Maionese proteica. Baixa caloria e pode comer sem culpa. Fui!